Olá, queridos alunos da EJA, sejam bem-vindos a mais uma aula. Eu sou a professora Laís e estou aqui para receber vocês para mais essa aula e dizer que vocês são bem-vindos. Desejo a vocês um bom dia, boa tarde ou boa noite. E vocês estão aqui para assistir mais essa aula, que é para todos os alunos aí do primeiro segmento, do estágio 1, 2 ou 3, essa aula que é de artes. E aí, você gosta da aula de artes? Já pegou aí o seu material, seu caderno, seu lápis ou caneta, para quem gosta aí de escrever de caneta? E aí, se vocês já estão bem, vamos começar nossa aula aqui trazendo uma mensagem para você. E a mensagem de hoje diz assim: palavras bonitas podem até impressionar, mas é o teu testemunho diário que vai revelar o seu verdadeiro caráter. Olha só, essa mensagem aí é para as pessoas que gostam de fazer, ao invés de falar, de ter atitude. Porque ela quer dizer aqui que realmente, né, muitas pessoas têm as palavras bonitas e falam bem. Não, mas eu vou te ajudar, eu vou fazer. E acabam não fazendo nada. O que vale, na verdade, aqui, né, o que vai mostrar o verdadeiro caráter da pessoa, as verdadeiras qualidades, não é aquilo que ela fala, mas sim aquilo que ela faz. E aí você tem mostrado o seu caráter, as suas qualidades através das suas atitudes? Eu espero que sim, mas se não, você pode começar hoje. Na verdade, nunca é tarde para começar a fazer aquilo que é certo, aquilo que é bom. Então, é muito bom ter você aqui conosco. Se você está chegando agora, é muito bom te receber aqui. Vamos lá começar a nossa aula de hoje, aula de artes. Vamos lá? O que que você analisa aí nessas imagens? Vamos iniciar nossa aula de arte hoje analisando essas imagens. Olha aí, você consegue ver aqui, né? Que parecem ser esculturas. Será de que material que são feitos? Será que é de madeira, de cerâmica? Qual material que você acha? Será que é de metal? E aí você observa as cores, como é que elas foram construídas. Será que foi esculpido, entalhado? E esses ornamentos aí, será que foi colocado? Como será que foi pintado? Que material que foi utilizado para pintar? Tudo isso aí você vai analisando, né? Análise, nós vamos observando tudo, destrinchando cada detalhe. E essas pedras aí, será que são pedras preciosas sendo colocadas aqui? Olha, foi feito com bastante capricho isso aí. Será que você já viu alguma assim parecida? Vamos ver outras. Olha, aqui nós temos mais. Aqui é uma imagem, um desenho, né? Já é diferente. Não é uma foto. Mas também da mesma forma, mostrando imagens semelhantes. E essas daqui agora de várias cores, com formas, com aplicações aqui na frente. Olha, essa aqui usou bem a criatividade, hein? Não tem nenhuma que é igual à outra. E aí, o que é que você está observando aqui nessas imagens, em cada uma delas? Observe as cores. Observa se tem simetria, se um lado é igual ao outro, né? Já que nós já aprendemos o conceito de simetria. Você vai observando se um lado é igual ao outro, as cores utilizadas, se parece com algum personagem de algum filme, se você, ou de um desenho, se você já viu. Qual é a expressão facial que
foi passada em cada uma delas. E aí, já analisaram o que essas imagens representam? Vocês já viram elas em algum lugar? Pois essas imagens analisadas são de máscaras africanas. Mas qual o sentido dessas máscaras? Qual o sentido de cada uma delas? Vamos estudar? Vamos perceber o sentido de cada uma delas, conhecer? Vamos lá. As máscaras são elementos de extrema importância para os diversos povos que integram a África. Apesar de serem reconhecidas como objetos artísticos, as máscaras africanas, na realidade, representam muito mais do que meros adereços para as populações que as utilizam. Então, para os ocidentais, né, para nós aqui, as máscaras podem ser um objeto de decoração, uma estampa de camisa, pode ser utilizado como de diversas formas. Ah, é um desenho, ah, vou colocar um quadro na parede. Ok. Porém, para os povos que as criaram, que utilizam, elas têm um significado muito mais profundo e diferente do que esse. Não é só um objeto artístico de decoração. Né? Vão ter, para cada povo, a máscara tem um significado. Elas são símbolos ritualísticos e têm o poder, né, para o seu povo, têm o poder de aproximar as pessoas da espiritualidade. Essas peças são produzidas como instrumentos essenciais em diversos ritos, como rituais de iniciação, nascimentos, funerais, celebrações, casamentos, curas de doentes e outras ocasiões importantes. Então, como eu falei, para cada povo, né, as máscaras vão ser utilizadas aí com essas intenções de ser utilizada numa celebração, num nascimento, num funeral, para curar um doente ou para se aproximar e representar ali a espiritualidade daquele povo. Então, não é só um objeto artístico ou feito somente para representar um tempo, representar um tema. Ah, vou fazer uma máscara aqui para representar a cara do meu irmão. Não é isso. Para representar um animal de estimação que eu tenho. Não. Eles têm uma característica, um significado diferente. As máscaras africanas são adereços utilizados em cerimônias e rituais e têm grande importância religiosa, mística e espiritual para diversos povos africanos. Como eu falei, né? Ela pode ter essa grande importância religiosa, mística e espiritual. Tanto que pode ser que dentro de algum povo, de alguma tribo, só quem pode usar a máscara é o chefe da tribo ou o sacerdote dentro daquele ritual. Não é qualquer pessoa que pode fabricar a máscara ou utilizá-la. São pessoas específicas, pessoas especiais. Nas cerimônias, as máscaras tem como finalidade estabelecer contato com o mundo espiritual e com os deuses. Olha só. Então, quer dizer que a máscara, né, representa a face do humano, de um povo, perante os deuses, né? Estabelece contato com os deuses e com esse mundo espiritual. E é utilizada nas cerimônias. Como eu disse, não é um objeto para ser utilizado no dia a dia. Só é utilizado nesses momentos. Então, é tido como um objeto sagrado, um artefato
sagrado para esses povos. As máscaras africanas, também chamadas de máscaras tribais, são uma tradição dos países da África subsaariana, ou seja, localizados ao sul do deserto do Saara. Então, quando nós olhamos no mapa, os países que nós vamos encontrar, ou seja, os povos que nós vamos encontrar que utilizam essas máscaras no continente africano são aqueles que estão localizados ao sul do deserto do Saara. É ali que nós encontramos essa tradição do uso das máscaras tribais. Máscaras africanas e seus significados. Para cada etnia, ou seja, para cada povo, para as pessoas originárias de cada povo, as máscaras possuem significados próprios e são utilizadas em diferentes celebrações e rituais. As máscaras podem ser usadas como agradecimento por boas colheitas, abundância e prosperidade, resolução de disputas, vitória em guerras e conflitos. Além disso, as máscaras podem simbolizar valores morais, como humildade, perseverança, coragem, força, sabedoria. Então, pode ser usada, por exemplo, num ritual para saber quem vai ser o guerreiro mais forte. Aí eles colocam a máscara e vai ter ali uma luta entre os guerreiros mais fortes, para ver quem é que vai representar a tribo. Então, ali naquele caso, a máscara representa a coragem e a força. Então, além disso, além de ser utilizada para agradecer, também é utilizada para representar esses valores. As máscaras são usadas em cerimônias, rituais de iniciação, casamentos, nascimentos e funerais, em cerimônias de preparação para a guerra e rituais para expulsar espíritos ruins. Nós vamos conhecer alguns tipos de máscaras. As máscaras do povo Boa da Burkina Faso, país da África Ocidental, utiliza máscaras de animais para evocar os seus espíritos. Alguns dos animais representados em suas máscaras são crocodilos, búfalos e falcões. As linhas em zigue-zague representam as dificuldades que os ancestrais encontram em seus caminhos. E as pinturas em preto e branco representam os opostos, luz e trevas, sabedoria e ignorância, homem e mulher. Então, aqui nessa máscara, nós podemos encontrar essa representação. Tanto, né, a representação do animal aqui, provavelmente é um búfalo, e também encontramos as linhas em zigue-zague, né, essas linhas aqui cruzadas, que representam as dificuldades dos ancestrais, né? As pessoas que vieram antes deles, que enfrentaram dificuldades. Então, aí também existe a representação da história desse povo. Na máscara, aquele povo conta a história, né? De que a sua história não foi fácil, de que os seus ancestrais encontraram dificuldades. E as cores também são utilizadas. Não de qualquer jeito, mas também para representar a sabedoria e a ignorância, para representar os opostos, que são aqui as cores preto e branco. Uma das máscaras mais famosas do povo Dogon do Mali, né, do país chamado Mali, é a Kanaga, uma máscara utilizada em um ritual chamado Dama, realizado para garantir a passagem segura dos espíritos para o mundo dos antepassados. O rosto dessas máscaras é retangular e possui barras que formam duas cruzes no topo da cabeça.
As barras inferior e superior representam um pássaro e a força criativa de Deus, e também podem representar o céu e a terra. Então, essa aqui já é uma máscara, né? Como aquela já é diferente. Ela é, já, só é utilizada em um ritual, que é para garantir a passagem dos espíritos do mundo, para o mundo dos antepassados, para o mundo dos mortos. E aí essas cruzes aqui mostram justamente essa representação, que representa o céu e a terra, ou pode também representar um pássaro. E aí é como aquilo que nós falamos no início. É uma máscara que é utilizada em um ritual e vai representar, vai ter uma representação mística aí para o seu povo. E provavelmente a pessoa que utiliza essa máscara, né, no povo Dogon, é uma pessoa, um dos líderes da tribo, líderes do povo. Não pode ser qualquer pessoa. Se ela é usada aí no ritual, provavelmente algum sacerdote, algum líder espiritual que vai ser o responsável por utilizar essa máscara. Então ela foi criada, né, tudo com um significado aí. Tanto as cores, como a disposição aqui das barras, tudo com um significado. Máscaras Baule, da Costa do Marfim. O povo Baule, da Costa do Marfim, tem forte tradição em máscaras. Em uma de suas celebrações, chamada Gole, esse povo utiliza máscaras redondas, que simbolizam o sol, e possuem chifres de búfalo, que representam a força desse animal. Essa máscara também é utilizada em festivais de colheita, em ocasiões que recebem visitas importantes ou em funerais de pessoas influentes da comunidade. Então, nesse caso, a máscara já é utilizada de outra forma, né? Em celebrações, ela não é utilizada em um ritual de passagem para mundos mortos, não. Não tem isso. Essa máscara aí é utilizada mais como representação. Representa o sol, a força dos animais, no festival da colheita. É como, por exemplo, numa festa, utilizar a bandeira do Brasil, né, que representa as matas, as florestas. Enfim, a máscara aí é utilizada nesse sentido, quando ela é mostrada nesses festivais e nas festas que acontecem aí no povo Baule da Costa do Marfim. Então, se eles têm forte tradição em máscaras, quer dizer que as máscaras não são algo assim sagrado, guardado para utilizar somente nos rituais místicos, nos rituais de passagem, enfim, já é utilizado em festivais de colheita, por exemplo, ou quando recebe uma visita importante. Então, provavelmente, né, o que nós temos aí de informação que o texto traz para a gente é de que a utilização e a produção dessas máscaras é algo que já é mais difundido entre esse povo, né, que mais pessoas podem estar fazendo e utilizando. E aqui nós vemos realmente na foto, né, a máscara com um formato redondo e com os chifres em formato aqui representando o búfalo, que é um animal originário dessa região, para representar a força e simbolizar o sol. Máscaras Pele, da África Ocidental. O povo Senufo é formado por diversos grupos étnicos. Uma de suas máscaras tradicionais é a Akpele,
que representa uma mulher. Essa máscara é utilizada por homens em rituais de iniciação, funerais e celebração de colheitas. Ela simboliza a beleza feminina e a fertilidade. Então, aí já nesse povo Senufo, que é formado por vários grupos, né? Então, aqui não é uma tribo que formou essa tradição de criar essa máscara. Ela é formada por vários grupos étnicos, grupos de várias origens, e que aí criou, né, essa tradição e sua cultura de utilizar essa máscara, que tem esse nome, Kipele, ou Kapele, eu não vou saber pronunciar da forma correta. E que aí também é utilizado em rituais de iniciação, funerais. Então, ela já tem mais essa característica de ser mais mística ou espiritual do que a outra, que era só utilizada em festivais. E aí ela simboliza o lado feminino. E olha como o texto traz que ela é utilizada por homens nos rituais de iniciação. Então, provavelmente, nessas tribos, os homens é que são os responsáveis por fazer esses rituais, e não as mulheres. Então, ao invés de chamar realmente uma mulher para fazer o ritual e estar ali participando, a tradição é que só os homens participam, e para representar as mulheres, eles utilizam a máscara. Entendeu? Então, no caso, as mulheres não participam, só os homens, e a representação do feminino fica aí por conta da máscara que é utilizada, e que representa também a fertilidade. Por isso é utilizado na celebração das colheitas, porque a colheita representa que a terra está sendo fértil, que a terra está, né, multiplicando ali as plantas, que está tendo fertilidade naquela terra. Então, pessoal, e aí, vocês gostaram de conhecer, aprender mais sobre os costumes dos ancestrais nossos africanos? Porque a mãe de todos os ancestrais realmente o continente africano, a África, não é isso? Então, esses são os conhecimentos que nós temos para trazer para vocês aqui sobre essas máscaras africanas. E nós trouxemos aí para vocês qual foi a máscara que você achou mais interessante, ou será que teve alguma que você não gostou, que você achou assim estranha? Porque nós não estamos acostumados com esse tipo de arte, né? Porém, nós devemos respeitar a manifestação artística e cultural de todos os povos. Gostar ou achar bonito ou não, isso aí é uma questão de gosto. Mas a manifestação cultural de todos os povos deve ser respeitada. E é interessante conhecer como essas manifestações artísticas, né? E algo que para nós, por exemplo, a máscara para nós, máscaras faciais, é utilizada em carnavais ou para representar algum personagem folclórico, não é isso? Em festas, festivais. É totalmente diferente do significado da máscara para esses povos. Então, quando nós vemos essa manifestação artística aí das tribos e dos povos africanos, nós percebemos que cada povo vai ter a sua forma de manifestar sua cultura, de
a sua religião. E isso fica cada vez mais evidente quando nós vamos conhecendo as manifestações artísticas de cada continente, de cada país. E aí, talvez, nós não conhecemos e não tenha sido divulgado antes, mas as manifestações artísticas do continente africano. E talvez por isso, para nós, para alguns de nós, tenha sido estranho ter visto as máscaras e ter dito, ah, eu não gostei, ah, isso aqui para mim não é interessante, mas simplesmente porque você não conhecia antes. Então, o que cabe a nós, né, e a vocês que estão aí estudando isso, é conhecer um pouco mais, saber que aquelas máscaras não estão ali somente com enfeite, mas tem um significado profundo para cada um daqueles povos. Assim como para nós que somos brasileiros, por exemplo, a nossa bandeira pode ter um significado, ou outros objetos para nós têm um significado mais profundo do que para outros povos, para pessoas de outros lugares. Então, por isso que é importante conhecer, ao invés de julgar, e respeitar a cultura dos outros povos que nós estivermos conhecendo. Então, essa foi a nossa aula de hoje, apresentando aí para vocês as máscaras africanas e o significado de cada uma delas. Eu espero que você tenha gostado. Obrigada por ter ficado comigo até agora. Um abraço para todos vocês. Fiquem bem, se cuidem, fiquem com Deus. E tchau, tchau. Até mais.